ZYD 495, Rádio Energia FM 92,1 MHz. Rádio Energia, o sucesso no seu dial. Força Jovem. O som que contagia, você ouve aqui na Energia. Se ligue na programação da Energia. Star Clube Energia, uma maneira livre de falar de amor. Star Clube Energia, uma maneira livre de falar de amor. Não há outra maneira de explicar. Star Clube Energia, feito pra você. De segunda a sexta, a partir das 8 da noite, você tem um encontro marcado com o melhor da música romântica. Star Clube Energia. Apresentação, Dom Charles. Charme musical. O ritmo sensual e dançante da música. Apresentação, DJ Luiz. Let's Dance. Meia hora com o alto nível dos balanços do momento para você dançar. Mixagem e produção, DJ Luiz. Todos os sábados, a partir das 4 da tarde, Charme Musical, o movimento sensual e dançante da música. Disco Dance. Todos os domingos, a partir das 2 da tarde, você tem um encontro marcado com o som que agita as pistas de dança das danceterias e dos bailes, com o melhor do pop music, black music, funk melody e soft charme. A apresentação e produção, Kleber Springfield. Disco Dance, versão remix, exclusiva. Disco Dance, versão remix. Disco Dance, versão remix, exclusiva. Disco Dance, versão remix, especial. Disco Dance, versão remix, especial. Entre no clima balançante e dançante do Disco Dance, o som que rola nas danceterias, nos bailes e nas rádios. Entre no clima balançante e dançante do Disco Dance, o som que rola nas danceterias, nos bailes e nas rádios. E a partir de agora, você vai entrar no clima balançante e dançante do Disco Dance. O som que agita as pistas de dança das danceterias e dos bailes, com o melhor do pop music, black music, funk melody e o soft charme. A apresentação e produção, Kleber Springfield. Charme musical. Let's Dance. Star Club Energia. Star Club Energia. Star Clube Energia. Star Clube Energia. E atenção, galera! Todos os sábados e domingos, a partir de 10 horas, rola o melhor do sucesso pra você. Sucessos da Energia. A apresentação, Carlinho. 92,1 Rádio Energia FM. 92,1 Rádio Energia FM. 92,1 Rádio Energia FM. 92,1 Rádio Energia FM. Você não vai parar de dançar ao som do Disco Dance. 2 horas de maratona dançante. Você não vai parar de dançar ao som do Disco Dance.
2 horas de maratona dançante. ZYD 495, Rádio Energia FM. ZYD 495, Rádio Energia FM. Rádio Energia, Força Jovem. Rádio Energia, Força Jovem. Se ligue na programação da Energia. Se ligue na programação da Energia. Star Clube Energia. O amor em primeiro lugar. Star Clube Energia. O amor em primeiro lugar. Star Clube. Uma nova maneira de falar de amor. Apresentação Dom Charles. Star Clube. Uma nova maneira de falar de amor. Apresentação Dom Charles. De segunda a sexta, a partir das 8 da noite, você tem um encontro com o melhor da música romântica. Star Clube Energia. Apresentação Dom Charles. De segunda a sexta, a partir das 8 da noite, você tem um encontro com o melhor da música romântica. Star Clube Energia. Apresentação Dom Charles. De segunda a sexta, a partir das 8 da noite, você tem um encontro com o melhor da música romântica. Star Clube Energia. Apresentação Dom Charles. Charme Musical. Todos os sábados, a partir das 4 da tarde, você tem o ritmo sensual e dançante da música. Apresentação, DJ Luiz. E atenção, galera, todos os sábados e domingos, a partir das 10 horas, rola o melhor do sucesso da parada pra você. Sucessos da Energia. De segunda a sexta, a partir das 8 da noite, você tem um encontro marcado com o melhor da música romântica. Star Clube Energia. Apresentação Dom Charles. De segunda a sexta, a partir das 8 da noite, você tem um encontro marcado com o melhor da música romântica. Star Clube Energia. Apresentação Dom Charles. Agora você tem mais um motivo para dançar. Ritmo Quente da Energia. 2 horas com o melhor do Egito. Ritmo Quente. Apresentação Charles Hammer. Agora você tem mais um motivo para dançar. Ritmo Quente da Energia. Apresentação Charles Hammer. Agora você tem mais um motivo para dançar. Ritmo Quente da Energia. Apresentação Charles Hammer. Ritmo quente. Ritmo quente. Ritmo quente. Foi melhor que sair, sai no ar. Ritmo quente. Ritmo quente. Vamos lá, Luiz. Ritmo quente. Disco Dance. Todos os sábados, a partir das 6 horas, você tem um encontro marcado com o som que agita as pistas de dança das danceterias e dos bailes. Com o melhor da pop music, black music, funk, melody e o soft charm. Apresentação e produção, Kleber e Springfield. Disco Dance. Todos os sábados, a partir das 6 horas, você tem um encontro marcado com o som que agita as pistas de dança das danceterias e dos bailes. Com
melhor da pop music, black music, funk melody e o soft style. Apresentação e produção, Kleber Springfield. Entre no clima balançante e dançante do Disco Dance. O som que rola nas rádios, nas danceterias e nos bailes. Disco Dance. Muito mais balanço, agito e energia no seu sábado. São feitas especialmente para você dançar. Disco Dance. Muito mais balanço, agito e energia no seu sábado. Uma programação feita especialmente para você dançar. Disco Dance. Versão remix exclusiva. Disco Dance. Versão remix exclusiva. Disco Dance. Versão remix especial. Disco Dance. Versão remix especial. Disco Dance. Versão remix especial. 92,1 Rádio Energia FM. A trilha sonora do sucesso. Noventa e dois vírgula um Rádio Energia FM, tocando fundo na sua emoção. Maybe, just maybe, naughty girls need love too. Você não vai parar de dançar ao som do Disco Dance. 2 horas de maratona dançante. Você não vai parar de dançar ao som do Disco Dance. 2 horas de maratona dançante. Entre no clima balançante dançante do Disco Dance. O som que rola nas rádios, nas danceterias e nos bailes. Disco Dance. Muito mais balanço, agito e energia no seu sábado. Uma programação feita especialmente para você dançar. E atenção, galera! Nesta sexta-feira, 14 de abril, no Ideal de Olinda, você não pode perder o baile... E atenção, galera! Nesta sexta-feira, dia 14 de abril, no Ideal de Olinda, você não pode perder o grande baile da Cashbox. Damas grátis até às 22 horas. Promoção Trópico de Capricórnio Territorial. Um patrocínio Walter Mauro. Apoio Rádio Energia. E atenção, galera. Sexta-feira, dia 14 de abril, no Ideal de Olinda, você não pode perder o grande baile da Cashbox. Damas grátis até às 22 horas. Promoção TC, Trópico de Capricórnio e Territorial. Patrocínio Walter Mauro. Apoio Rádio Energia. 92,1 Rádio Energia FM.